temos neste momento, atenção, entrevista importantíssima. Nós estamos com a nova ministra dos Direitos Humanos. Macaé Evaristo já aparece conosco aqui em tela, acompanhada de Basília Rodrigues, que foi quem viabilizou toda essa conversa. Ministra, primeiramente, muito obrigada por abrir espaço na sua agenda. A gente fica aqui à distância imaginando o quão caótico é esse momento de adaptação, um formato de trabalho novo, assumir uma pasta de tamanha importância, que é dos direitos humanos, mas com esse histórico tão recente, né, terrível, e a Polícia Federal quer ouvir, inclusive, ainda neste mês, o ex-ministro dos Direitos Humanos denunciado de assédio sexual. Então, muito obrigada pela entrevista. Basília, eu começo passando para você a palavra, tá? Para você abrir os trabalhos aqui com a ministra. É isso. Elisa, muito bom dia para você, todo mundo que está com a gente aí no Live CNN. Ministra, muito obrigada por receber a nossa equipe aqui. A gente está dentro do gabinete da ministra de Direitos Humanos, Macaé Evaristo. É a primeira vez que ela recebe uma equipe de jornalismo aqui para falar dessa nova missão que chegou de uma maneira inesperada, depois de 1 ano e 8 meses de condução aqui na pasta pelo ex-ministro Silvio Almeida. Macaé, muito obrigada pela sua disponibilidade. A demissão do ex-ministro Silvio Almeida abriu um rastro de muitas denúncias aqui dentro do Ministério de Direitos Humanos. Tem funcionários da pasta acusando secretários, auxiliares, ex-funcionários também aqui da pasta de assédio moral. Então, são muitos casos. O ex-ministro saiu por uma denúncia de assédio sexual. A senhora está chegando com muitas denúncias aqui dentro por assédio moral. Já fez uma primeira demissão do secretário de Crianças e Adolescentes, Cláudio Vieira. Então, a minha pergunta para a senhora é: qual o nível desse desafio que a senhora assumiu há poucos dias, e vem mais demissão por aí? Bom dia Elisa, Basília. Olha, o desafio é gigante, mas eu acho que a primeira coisa que eu queria dizer é que eu tenho mais de 35 anos de serviço público. E eu comecei lá em 1984 como professora, numa época que o direito à educação ainda era muito fragilizado, em condições muito adversas de trabalho, trabalhando com crianças da periferia de Belo Horizonte. Então, eu acho que desafio é uma coisa que eu estou bastante acostumada, superar condições adversas. Esse ministério é um ministério muito importante. Eu acho que a minha grande questão aqui é a gente garantir o fortalecimento da política de direitos humanos para o país. Nosso país ainda tem muita desigualdade, essa desigualdade acaba derivando em violação de direitos, e violação de direitos de toda a ordem, de crianças, de idosos, de muitas vezes no meio de conflitos de terra, de lutas por identidades, como os povos indígenas, por suas terras. A gente acaba ainda convivendo com muita violação de direitos. Então, o que é mais importante para mim nesse momento é a gente fazer todos os trâmites possíveis para que tudo colocado, né, tenha o devido fluxo institucional. Eu falo que fortalecer a institucionalidade é importante, inclusive para a gente lidar com processos como esse. Se tivesse uma institucionalidade, processos descritos, procedimentos, né, em funcionamento, talvez boa parte do que a gente está vivendo nesse momento já pudesse ter sido evitado. Então, essa é a minha perspectiva: fortalecer as políticas, o ministério. E, enfim, acho que quando a gente é colocado num lugar como esse, é porque a gente tem uma tarefa. Eu costumo cumprir bem as minhas tarefas. E estou, assim, apesar da diversidade, eu estou muito otimista, no sentido de poder fazer a diferença nesse momento, com tranquilidade. Né? Eu acho que a gente não tem que ficar especulando. A especulação é a pior coisa que pode acontecer. Vamos deixar que as institucionalidades, os lugares devidos, façam a devida apuração, proteja as vítimas, garanta a ampla defesa. Eu acho que isso é muito importante para que a gente tenha um bom termo nesse processo.
todo mundo nos últimos dias ficou se perguntando quem é Macaé. Então tem a Macaé, que é professora desde os 19 anos, fez mestrado, se especializou em educação. A senhora é um grande nome da educação no país, já era assim antes de assumir este posto de ministra de Direitos Humanos. Paralelamente a isso, muitas pessoas foram atrás do seu histórico, ministra, encontraram ali denúncias, investigações por improbidade administrativa, supostos desvios, rombo, na ordem de 177 milhões de reais por questão de merendas na sua gestão em Minas Gerais. Então, a senhora chega numa cadeira quente, cheio de casos aqui para serem entendidos dentro do Ministério de Direitos Humanos, mas também com essa, com esse holofote negativo sobre a sua própria história. Como que a senhora tem lidado com isso? Com muita tranquilidade, Basília, porque eu falo, olha, mais quase 40 anos de gestão prestada ao serviço público e as pessoas foram atrás e encontraram três procedimentos. Um que está encerrado, o outro que já está em processo de encerramento e o terceiro da alimentação escolar, que eu estou absolutamente tranquila. Porque na nossa gestão, no estado de Minas Gerais, os recursos da merenda escolar, eles são integralmente transferidos para as unidades executoras das escolas. Então, às vezes as pessoas falam, não, mas esse montante é o dinheiro que vai direto para a unidade escolar. A gente tinha na rede 2 milhões de estudantes e quase 3 mil escolas. Então, você pode imaginar o que é isso. Então, quando as pessoas colocam alguma dúvida, a dúvida é sobre esse universo, né, de recurso. Mas a gente vai explicar, eu tenho tranquilidade. Em Minas Gerais, a gente tem muita tranquilidade sobre isso. E não é nem explicar, nós vamos demonstrar porque esse recurso foi para a Caixa Escolar, foi executado e a gente vai demonstrar por meio de fatos. Notas fiscais, como que é feito o processo de compra é feito no âmbito das escolas. Então, tem muita tranquilidade. As pessoas precisam entender que quando a gente ocupa um cargo público, faz gestão, assina milhares de processos, a gente não assina sozinho, né? A gente tem um monte de gente nessa linha de produção que está ali olhando os processos, que assinam junto com a gente, que assinam antes de mim, né? E que a gente tem consciência, eu tenho muita tranquilidade sobre isso, tenho consciência e sei que, por exemplo, no meu estado, os próprios gestores das unidades executoras sabem que eles receberam esse recurso. Então, não tem dúvida sobre isso, estou bastante tranquila. Ministra, essa voz bonita que chamou a gente aqui no início da entrevista é da Elisa Vec, que veja, né? Todo o público está percebendo que as nossas vozes estão assim, Brasília, diferentes, né? Porque Brasília aqui está imperando o tempo seco e quente, Elisa. Então agora eu vou passar a palavra para vocês aí no estúdio. E nós estamos aqui muito interessados em fazer-te perguntas, ministra. Estamos aqui eu, Pedro Duran, Clarissa Oliveira e compreendemos a distância secura e o quanto isso afeta. Tem a nossa saúde vocal e a saúde respiratória. Ministra, a senhora chegou num momento, assim, eu vou usar um português claro, né, me perdoe, mas assim, assumindo uma bucha, né, num português bem claro, que é você chegar numa cadeira de alguém, nós tínhamos um ministro que tem um currículo extraordinário quando o assunto é direitos humanos, né? Um ministro, um estudioso que dedicou a vida para escrever livros, para falar sobre racismo, o antirracismo, direitos humanos. E todos nós fomos surpreendidos por essa perplexidade de ver denúncias, não em relação a uma mulher ter feito a denúncia, mas a denúncia de alguém que dedica uma vida a esse assunto, de repente ser acusado de assédio sexual. Ou seja, o Brasil não precisava disso. O Brasil não precisava disso. Mas temos de lidar com a realidade. E é isso que aconteceu. A senhora chega nessa equipe que eu imagino que esteja fragilizada. Como é ter de assumir isso e, ao mesmo tempo, lidar com a franqueza do reconhecimento de um currículo extraordinário intelectual, mas se fez tamanha barbaridade, tem de pagar por isso? Bom, primeiro eu quero falar sobre essa questão. E vou dizer como uma pessoa que não escreveu muitos livros sobre o racismo, mas que milita na pauta do combate ao racismo e que sabe o que o racismo é capaz de fazer com as pessoas, inclusive do ponto de vista do adoecimento. Eu acho que tem uma lição que nós todos precisamos aprender.
estar numa sociedade que é machista e que é patriarcal não nos livra, né? E sentir isso na pele não nos livra de errar, de cometer erros. Eu acho que isso é da nossa humanidade. O que, que a gente precisa? Mais uma vez, que as instituições funcionem bem. Segundo, o racismo também, ele é muito cruel, porque, primeiro, muitas vezes, o mesmo fato, quando é ligado a uma pessoa branca, ela tem um tipo de tratamento. Quando é ligado a uma pessoa negra, recebe outro tipo de tratamento. Então, o que, que me preocupa sobremaneira é que um fato sobre uma pessoa, um indivíduo negro, né, isso seja generalizado para o conjunto da população negra. A gente não precisa disso para os homens negros do nosso país, porque eles sempre foram colocados num lugar da monstruosidade, daquele que deve ser temido. E aí eu acho que essa é uma preocupação que eu tenho e que a gente aqui nos direitos humanos, a gente tem responsabilidade para fazer esse debate. Então, é uma pessoa, que essa pessoa tenha a possibilidade de se defender, que as instituições façam o seu trabalho e que, se tiver responsabilidade, que seja responsabilizado. Eu acho que esse é um ponto importante. Aí, vamos separar isso da instituição Ministério Perfeito. Dos Direitos Humanos. Aqui a gente tem políticas muito importantes. A gente tem políticas que dizem respeito à defesa dos direitos de criança e adolescente, a política para a população idosa. A gente tem um programa aqui, Basília e Elisa, que é muito importante, que é a proteção dos defensores dos direitos humanos. E a gente sofre hoje no Brasil. A gente tem indicadores, e essa semana mesmo nós estamos aqui acompanhando de perto um caso de um jovem indígena assassinado no Mato Grosso do Sul. Então, eu tenho uma preocupação com esse programa, que ele precisa ser fortalecido. A gente não pode chorar as pessoas depois que elas morreram e a gente precisa agir preventivamente, proteger essas pessoas e atuar nessas situações de conflito para que a gente acabe com isso. Nossos conflitos de terra, eles precisam ter fóruns de permanentes de diálogo e de resolução. Eles não podem ser resolvidos na bala. Então, essa é uma questão que me preocupa sobremaneira, que está aqui sobre, vamos dizer assim, a condução desse ministério. Além de inúmeras outras pautas que a gente dialoga com outros ministérios. Por exemplo, a gente tem um programa que é importantíssimo, que é o Novo Viver Sem Limites. É um programa que está preocupado nas políticas públicas de acessibilidade e inclusão para as pessoas com deficiência. Então, a gente tem agenda com o Ministério da Educação, com o Ministério da Saúde. Essa semana tem uma pauta aí que bombou nas minhas redes, que é porque eu recebi aqui um dossiê sobre a questão do autismo, um dossiê de denúncia, e eu já tive que ir às minhas páginas para dizer, gente, vamos ouvir todo mundo. Eu acho que a nossa tarefa e o esforço nesse momento é acolher, ouvir, né? E ao mesmo eu falo, é trocar a roda do carro com o carro andando. É um pouco essa tarefa que eu tenho que fazer Fantástico. Nesses primeiros dias. Importante Mas poder ouvir. Mas estamos fazendo, estamos trabalhando muito, trabalhamos muito essa semana, vamos continuar trabalhando para que as coisas a gente consiga tratar isso assim, com serenidade, mas também fazer acontecer. Eu acho que esse é o meu dever. Trazer o pé no chão e organizar a casa, né, ministra? E trazer ali o olhar para aquilo que importa. Clarice Oliveira também está aqui para fazer-te uma pergunta. Bom dia para a senhora, ministra. Muito obrigada aqui pela presença no live. Ministra, na época da sua indicação, eu fui conversar com pessoas que trabalharam com a senhora lá em Minas Gerais, diretamente, e eu ouvi relatos muito positivos. Disseram muito que a senhora era muito bem-humorada, que todas as decisões nas suas gestões costumavam ser feitas de forma colegiada, que a senhora era conhecida internamente como uma pessoa que ouvia muito os seus pares, não saía impondo nada a ninguém. E um termo que me chamou a atenção é o de que a senhora seria avessa a autoritarismos. Diante desse cenário, eu gostaria de trazer um assunto muito complexo que existe hoje no Ministério, que vai para além da questão do assédio sexual, que é a ocorrência de vários casos suspeitos de assédio moral. Há muitos relatos que a gente ouviu de um clima pesadíssimo no Ministério, no modelo de gestão, e nos últimos dias mesmo, já foi feita mais uma demissão por conta disso.
Como que a senhora pretende lidar com essa questão? Há nesse momento um pente fino sendo feito para eliminar as pessoas ou demitir as pessoas que tiveram práticas de assédio moral, que foram responsáveis por práticas desse tipo na gestão? E como que a senhora pretende acalmar aí os efeitos desse estrago na pasta? Você usou uma palavra muito forte, eliminar, né? Eliminar as pessoas. Eu acho que assim, nós não estamos eliminando as pessoas, nós queremos eliminar práticas autoritárias. E aí eu preciso que a gente distinga uma coisa da outra. Haverá mudanças no Ministério, mas as mudanças, elas não acontecerão necessariamente porque a pessoa sofreu uma denúncia. Porque eu acho que, no caso de denúncia, esse processo ele vai correr na institucionalidade. Receber uma denúncia não significa que a pessoa é culpada. Quem vai dizer isso é a institucionalidade. A gente tem aqui corregedoria, tem órgãos próprios que vai determinar e vai garantir essa pessoa a defesa. O que eu preciso? Eu preciso criar um ambiente de serenidade e de diálogo no âmbito do Ministério. Então, eu acho que essa característica que foi apontada na minha gestão é uma característica que eu preciso que os secretários que fazem parte da minha gestão, eles reproduzam, porque não adianta eu ter uma postura democrática de escuta se os secretários, os diretores não tenham essa postura. E eu falo que isso faz parte da gente construir uma nova cultura institucional. Porque, olha, soa para mim muito contraditório a gente ter uma pauta para o Brasil de defesa dos direitos humanos e a gente não acolher o servidor que trabalha aqui na casa, que é o mais próximo, que tá próximo da gente, não respeitar, não entender. Então, eu tô muito focada nessa perspectiva de construir uma outra cultura institucional. Isso é muito importante. Não é aqui para o Ministério dos Direitos Humanos, gente. É para a institucionalidade no país. Porque eu falo, assédio existe em todas as instituições. Na instituição pública, mas também nas instituições privadas. E existe uma cultura, muitas vezes, se isso está em escalões mais altos, de se varrer isso para debaixo do tapete. E eu acho que é isso que ninguém aceita mais. Os movimentos não aceitam mais. O movimento de mulheres desse país não aceita mais as mulheres serem silenciadas, a voz das mulheres não serem acolhidas do ponto de vista de servir como demonstração dos fatos. Isso é muito sério para nós e muito caro, porque eu falo a voz das mulheres e a voz das crianças. Não costuma ser ouvida. E a gente já teve episódios no nosso país de uma criança que chegou a procurar a justiça para dizer da violência que ela estava sofrendo, para pedir proteção, porque a criança disse, né? Olha, eu preciso ser protegida, eles vão me matar. E a institucionalidade não acolheu essa voz e essa criança foi assassinada. Então, é isso. Muitas vezes a gente não comete um assassinato do ponto de vista físico, mas a gente também pode cometer assassinatos do ponto de vista moral, né? As pessoas, muitas vezes, elas sofrem, elas entram em sofrimento mental, em depressão, em quadros depressivos, se a gente não tem uma cultura e uma institucionalidade que seja acolhedora. Isso não pode ser confundido também, gente, com má prestação de serviço. Porque muitas vezes também pode a gente ter ali, olha, né? Ah, eu não dou respostas, eu não tenho compromisso com o meu trabalho. E aí, se um superior me cobra do meu trabalho, eu vou dizer, ele está me assediando. Não se trata disso. Eu acho que a gente precisa fazer essa distinção, porque aqui a gente está fazendo política pública. Nós temos que ter uma resposta para a população brasileira. Então, é óbvio que a gente tem prazos, a gente tem que ter compromisso com as entregas. Agora, isso precisa ser explicitamente dito, combinado, e toda a institucionalidade ter... saber o que está acontecendo, sim, o que, que precisa ser feito, em que prazo precisa ser feito. Até entre as denúncias de assédio moral, algumas descrições que foram feitas, tinha funcionário superior aqui que criticava a concessão de licença maternidade, por exemplo, ou ameaçava exonerar as pessoas, ou desqualificava o trabalho das pessoas. Quem defende a gestão anterior também afirma que, em várias situações, o que a gestão anterior estava tentando era colocar as coisas na linha e fazer com que a pasta produzisse.
você tinha aqui um perfil, o Silvio Almeida, um ministro que tinha metas a serem alcançadas. Pela resposta que a senhora deu agora, dá para entender que a senhora está separando o joio do trigo, ministro, é isso? É isso, eu acho que nós precisamos falar mais sobre isso, né? Porque essa pauta do assédio moral, eu falo, o Brasil durante muito tempo a gente silenciou sobre muitas coisas. É uma estratégia, inclusive, eu vou dizer assim, é uma estratégia para perpetuar a opressão. Mas precisamos falar sobre assédio moral, inclusive para que essas distinções sejam feitas, para que as pessoas compreendam e para que a gente também não entre numa onda de denuncismo, de denúncia vazia. Então, é muito importante isso. Eu acho que a gente precisa ter escuta, institucionalidade, apuração, responsabilidades. Assim como um governo, ele tem objetivos, ele tem programas, ele tem metas e isso precisa ser cumprido. E aí, quem é que faz isso? Os servidores, os trabalhadores da pasta precisam ter esse compromisso coletivo, porque a entrega não é para a ministra ou para o ministro, a entrega é para o país. Então, a nossa responsabilidade é com a população. Elisa? Vamos aqui, então, à nossa última pergunta com Pedro Duran e já me antecipo agradecendo novamente a presença da ministra. Muito, muito importante podermos ouvi-la e a senhora conversar com a imprensa aqui com a CNN Brasil. Pedro, por favor. Obrigado, Elisa. Ministra, super obrigado pela conversa aqui com a gente na CNN. Acho muito importante que a gente tenha esse bate-papo. Essa crise no Ministério dos Direitos Humanos acaba levando a gente a nos questionarmos na relação ou na correlação entre teoria e prática, discurso e realidade. E por que eu digo isso? O Ministério dos Direitos Humanos tem um dos orçamentos mais baixos da esplanada dos ministérios hoje. No início do ano passado, o presidente Lula sancionou um programa de combate ao assédio no governo federal. E aí você vê todos esses escândalos acontecendo dentro do ministério que cuidaria dessa questão. E quando a gente fala de orçamento, a capital do teu estado, Belo Horizonte, tem uma população em situação de rua que multiplicou por 3 vezes nos últimos 10 anos, mais de 5 mil pessoas. Esse é um dos objetos de discussão e é uma das missões do Ministério de Direitos Humanos, cuidar das pessoas em situação de rua, e essa população tem crescido muito no Brasil. Mas o orçamento para isso no Ministério de Direitos Humanos é muito pequeno, são 10 milhões de reais, perto de um orçamento de um ministério que já é pequeno. A minha pergunta é, o Ministério de Direitos Humanos e essas ações, elas realmente vão ser fortalecidas durante a sua gestão com mais dinheiro, com mais orçamento, com mais cuidado? Ou a gente vai assistir a uma diferença entre aquilo que deve ser priorizado, ou o discurso do governo, e o que a gente vê na prática? Bom, primeiro eu vou dizer sobre essa resolução que você disse sobre assédio. Quando eu falo da institucionalidade, o que eu avalio? É tão importante ter resoluções e ter marcos, porque muitas vezes são essas resoluções que encorajam as pessoas a poder denunciar, né? As pessoas têm que saber onde, em que lugar denunciar. Então, é importante as normativas, é importante a transparência de como que o processo ocorre na institucionalidade. Então, eu acho que isso é um ponto fundamental. Eu era vereadora em Belo Horizonte e estou saindo do cargo de deputada, acompanho o debate da população de rua, nós enfrentamos aí uma luta muito grande na época da pandemia, acompanhei aí o movimento de luta que acompanha a população de rua e essa é uma pauta do Ministério. E é claro, né, quando a gente chega no Ministério, acho que a primeira tarefa do ministro é começar a bater na porta. Eu falo, eu nunca vi ministro de área temática se dar bem com os ministros da área econômica, da fazenda, porque todo tempo nós estamos aqui pressionando por investimentos. Essa é uma área fundamental, é uma área que está posto no Brasil, que a gente precisa ter ações efetivas. E, é claro, eu vou bater na porta para pedir uma ampliação do orçamento. Eu compreendo também que nem tudo a gente faz com orçamento direto do Ministério. Vou dar um exemplo do Viver Sem Limites. É um programa que tem um orçamento muito maior do que o do próprio Ministério. Mas parte desse orçamento é executado no Ministério da Educação.
parte desse orçamento é no Ministério de Desenvolvimento Social, no Ministério da Saúde. Então, eu penso que uma agenda para a população de rua precisa ampliar o orçamento do Ministério, mas muitas vezes a gente precisa fortalecer o orçamento para essa população dentro de outros ministérios que têm tarefas específicas a cumprir. Mas essa luta é minha, pode ter certeza. Vamos trabalhar muito para que a gente possa ampliar o acolhimento, a atenção, num tema que é muito complexo, que é a população em situação de rua hoje no Brasil. Porque me parece que muitas vezes a gente fala população em situação de rua e nesse meio a gente tem casos muito distintos que estão na rua por situações muito diferentes. Em Belo Horizonte, por exemplo, eu vi crescer o número de famílias, famílias inteiras, né? Pai, mãe, criança, em situação de rua. Por quê? Porque não conseguem pagar um aluguel. Então, nós precisamos olhar para essa população, compreender as diferenças, porque nós temos que ter políticas diferenciadas de acordo com as diferentes situações. Ministra, a senhora já tem assim, um programa novo, algo que a senhora queira anunciar? Porque, no resumo da ópera, parece que os direitos humanos do Ministério de Direitos Humanos estão arranhados, né? A senhora está recebendo muitas denúncias, muitas reclamações, mas tem uma pauta gigante para todo o Brasil. Para encerrar essa nossa entrevista, eu agradeço mais uma vez a sua disponibilidade. O que, que tem de novidade aqui dentro da pasta? Basília. Além da ministra. Não, eu acho que o que tem de novidade é essa perspectiva de construção de uma nova cultura institucional. Um compromisso com as áreas. E aí eu tenho falado muito com a Basília, gente. Falei, Basília, me dá um tempo, porque nós estamos fazendo... Gente, a minha primeira tarefa era fazer um diagnóstico das emergências. O que, que eu preciso fazer nos próximos 15 dias para o Ministério não parar. E é tipo assim, eu preciso assinar um documento, eu preciso assinar uma resolução, eu preciso garantir um pagamento, né? Mas agora nós vamos descer em todas as áreas, estamos produzindo essas mudanças, mas em breve eu vou ter notícias para vocês e, claro, quero manter esse canal de diálogo com vocês da CNN, do Brasil, para acompanhar o que vamos fazer aqui nesse Ministério. E é claro, precisamos debater direitos humanos no Brasil, porque, olha, não dá para a gente ficar pensando em direitos humanos, parece como uma pauta que flutua sobre as pessoas. Direito humano é isso, é moradia, direito humano é acesso à educação, direitos humanos é acesso à saúde, é vida digna, é eu não ter a minha vida ameaçada porque eu estou lutando para o meu território. Então, nós temos uma agenda grande aqui, gigantesca, e eu espero que a gente consiga fazer muitas entregas. Elisa. Ministra, muito obrigada pela entrevista. Macaé Evaristo conversando ali pela primeira vez com uma emissora de televisão, tudo viabilizado pela Basília Rodrigues. Muito obrigada e nossos sinceros desejos de bom trabalho daqui para frente. Obrigada, ministra. Obrigada, ministra.